Naquele dia, eu decidi morrer. Se fosse você, eu começava com aquele miudinho ali, ó, com a bola. Uma graça. Chegou aqui com problema de coordenação motora, mas melhorou muito. Se bobear, vai ser jogador de futebol. Ai! O Ivan Noel! Ai, menino! O que aconteceu com aquele menino? Foi recapturado. De novo. Olha lá o Ivan Noel. O Ivan Noel, ele é craque em matemática. O que ele fez? Roberto. Ele fugiu de novo. Ele foge toda hora. Esse menino é um problema. A gente tentou de tudo com ele. Mas parece que não adianta. Quantos anos ele tem? 13. Já rouba, já fuma, cheira cola. É recuperável. Vamos. Ah, eu posso falar com ele? Marguerite. Ai. D'accord. Merci. Sei que sabe. Qualquer coisa é só gritar, hein? Se precisar, tô na minha sala. A primeira coisa que eu vi dela foi o bico do sapato. Oi? Por favor. Eu posso conversar com você? Eu achei aquilo muito estranho. Ninguém nunca tinha me dito, por favor. Alô. Um truc très important pour moi. Meu nome é Marguerite. E o seu? Você nasceu aqui em Belo Horizonte? Quantos anos você tem? Quantos anos você tinha quando veio pra cá? Eu não vou falar nada não, dona. Você não vai falar nada, não, dona. Obrigada pelo seu tempo. Minha voz vai ficar guardada aí dentro? Vai. A dona quer saber como é que eu vim parar aqui. Quero. Vamos lá. Aí eu contei a minha história pra ela. Uma vez, né? Eu, minha mãe e meus irmãos, a gente tava sem dinheiro. Aí a gente teve a ideia de assaltar um banco. A gente pegou uma Kombi e... Sabe o que é Kombi, né? Sei. Ah,
Aí chegou lá, a gente tava vendendo todo mundo, os caixas tudo passando dinheiro pra gente. Eu quero dinheiro! Não pra cima, todo mundo! Eu quero dinheiro! A polícia. A minha mãe viu a polícia e... Corre, polícia! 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 Sai, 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 rápido! Vamos! Aí meus irmãos e minha mãe tudo entraram dentro da Kombi. Roberto! Roberto! Eu fiquei. Minha mãe virou pra mim. Tudo bem, meu filho? Você é de menor, eles vão levar você pra TV. Lá você vai ter casa, comida e escola. Você vai virar doutor! Eu vim pra cá. Depois a gente pode conversar um pouco mais? Não vai dar não, dona. Eu vou fugir essa noite. Eu acho que ela não acreditou em mim, mas naquela noite eu fugi mesmo. Dois dias depois, eu é que não acreditei quando ela apareceu lá na praça do Barbosa. Roberto, aquela mulher tava aqui pro canto da minha casa. Roberto! Puta, que na merda! É tua namorada, é? Minha namorada é sua mãe, ô palhaço. Foi me mandada aqui. Sério, por que eu não vou lá falar com ela? Tá com medo de quê? Ei, Tereba! O que a dona tá querendo? Eu procurei você na Febem, a perna me disse que você tinha fugido. E tá querendo me levar de volta pra lá, é? Eu gostaria de conversar mais um pouco com você. Eu não gosto de conversinha, não, dona. Polícia, polícia! Mas você contou tão bem sua história e eu não vai dar, não, saber... dona! É rápido! Outra hora! Quando? Você pode andar mais devagar? Pra quê? Pra conversar um pouco mais. Espere. Eu me... Não entendi. Pirulita, vai embora, cai fora. Sai! Como é que é? Sair? Como é que é? Pirulita, sai! Pirulita! Que bonitinha essa palavra. Olha, vamos fazer assim. Você vai lá na minha casa, eu faço um lanche pra gente. Peraí. Isso, conversando com a dona quer que eu vá na sua casa? Isso. E você me explica a pirulita. E quem é que mais tá lá? Não tem ninguém. Eu não vou cair nessa, não. Tá com medo de mim? Eu? Com medo da dona. Mulher, a dona que devia ter medo de mim. Doidoriana ele e ela, né? Eu olhei pros meus amigos, tava escrito na testa deles. Vai lá e rouba tudo dessa trouxa. Alors, on y va? Se pirulitamos? Tô bom. Vamos. Tchau, hein? E a sua mamã? Você nunca mais viu ela? A sua mãe? Eu nunca tinha visto tanta comida junta. Quantos irmãos você tem? Mas ela ficava fazendo tanta pergunta que ela nem me deixava comer direito. Aí eu resolvi testar a paciência dela. Santé? A paciência dela era irritante. Aí eu resolvi apelar. Puta que na merda, esse bolo é ruim pra caralho. Olha, mó bosta. Todo esfarelado, olha. É, como?
Esse bolo aqui, olha. Puta, bolo seco da porra. Eu prefiro pôr areia na boca do que comer esse bolo gosto de merda. Vai se fuder, ah. É, se não quer, deixa do lado. Come outra coisa. Olha esse aqui. C'est vrai qu'il a pas l'air terrible, hein? Ah, tá, como você falou, esfarelado. Tá esfarelado mesmo, olha aqui, ó. Toma aqui esse. Aí eu desisti. Eu fui fazer o meu trabalho. Já viu que lindo esse passarinho? Sabe que essa casa é de uma amiga minha. Tem um montão de coisa linda, eu adoro. É legal essa maçã, hein? E aí, acho que são os copos, né? O que você está fazendo? Nada, olha. Roberto, devolve esse gravador! Que gravador? Roberto! Para o marido! O gravador não é... Fica quieto aí! Só você que não! Fecha não! Devolve a bolsa! Você tá me seguindo, caralho! Ai, meu Deus, que isso tudo! Vai embora! Devolve a bolsa! Marguerite, você não tem ideia do que podia ter te acontecido. Esses meninos, eles são... Eu sei, eu errei. Tem menino que sai do caminho, Marguerite. O Roberto é um desses. Eu lembro quando ele chegou aqui. Pequenininho, assustado. Aí foi crescendo e caiu pro lado errado. Fugiu com uma turma de meninos mais velhos, descobriu a rua. A mãe vinha visitar, ele nunca tava. Só acabou separando ele ainda mais da família. Acontece toda hora, Marguerite. Cabelinho de Fogo era o rei da rua. Eu queria ser que nem ele. O cara tinha tanta moral que nem precisava roubar. Era só ele chegar perto das pessoas que elas iam entregando as coisas pra ele. Não fugiu por quê, caralho? Tá querendo morrer? Ah, você é mudo ou retardado, moleque? Eu quero entrar... Eu quero o quê, caralho? Eu quero entrar na sua turma. Que porra é essa? Eu fumo maconha, eu cheiro tiro... Ah, moleque, você é fedelho, sou. Olha o que eu consegui hoje, olha. Mas que fedelho, anda. Puta que na merda. Quê? Isso é jeito de você falar comigo, é? Eu quero entrar na sua turma. Ah, é? Você quer entrar na minha turma, é? Vai ter que fazer um teste. Tá afim? Tô.
mostrar as calças. Tá escutando, não, moleque? Vamos, moleque. Porra. Levanta, moleque. Levanta, moleque. Vem. Você quer fazer paz da turma? Vem. Seu teste agora, vai, seu merda. Olha, meu filho, quieta, porra. Você vai entrar agora pra turma. É agora que você vai entrar. Bora, merda. Não. Vai entrar pra turma, hein? Agora vai ter que ser a mulher da gente. Naquele dia, eu queria morrer. Mas nem isso eu consegui. Sai já. Eu vou chamar a FEBEM. Eu vou chamar a polícia. Você tem um minuto pra sair daí, hein? Um minuto. Thank you.
Roberto? Eu não chamei a polícia. Nem a FEBEM. Eu vou deixar você dormir aqui hoje, mas amanhã... Eu quero que você vá embora, entendeu? Tem um prato com comida aqui pra você. Deixo aqui na porta.
Quando der, você deixa o meu óculos fora pra mim, por favor, Roberto? Fazer o que eu quiser com você. Posso. Vamos dar uma chegada naquele apartamento. Se você quiser, pode dormir no outro quarto hoje. Elle dort dans la chambre à côté. Je voulais étudier son cas, mais je ne suis pas sûre d'avoir envie qu'il soit si près de moi. C'est comme étudier un fauve qui se serait enfui chez moi. Você não quer falar nada? Por que você veio pra cá? Tá bom. Se você não fala, eu falo. Eu nasci numa cidade chamada Marseille, num país chamado França. A minha cor preferida é azul. Eu sou pedagoga. O meu signo é câncer. Eu gosto mais de verão que de inverno. Mais do dia que da noite. E j'adore la bicicleta. Gosto de andar de bicicleta. A coisa mais linda que tem no mundo pra mim é um cacho de uva da Champagne. E a minha comida preferida é coco-vin. Coco-vin é galinha cozinhada com vinho. Essa é a minha segunda vez no Brasil. Antes eu vim passear em Salvador e em Rio de Janeiro. Fiquei 6 meses.
Mas desta vez eu não vim passear, vim estudar. É, por isso que eu estava lá na FEBEM. E por isso que eu quero saber a sua história, compris? Entendeu? A dona fala muito estranho. É que onde eu moro, as pessoas falam como eu. É uma língua diferente. Je parle le français. Tu as compris? Ele e eu não lhe entendi nariado. O que você falou? Ele e eu estou falariano a língua dos meninos de Ruriuá. Ari, ari. Não entendi nadinha. É assim que a gente fala na rua. Vamos fazer uma troca? Você me ensina a sua língua, que eu te ensino o francês. Oi. Pode perguntar o nome de qualquer coisa nessa casa, que eu falo o nome dela em francês. Mas tem que perguntar assim, qu'est-ce que c'est? Que quer dizer, o que é isso em francês? Qu'est-ce que? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que? Des oiseaux. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? C'est une fenêtre. Qu'est-ce que c'est? C'est une chemise. Qu'est-ce que c'est? Oiseau. Qu'est-ce que c'est? Fenêtre. Qu'est-ce que c'est? Chemise. Qu'est-ce que c'est? C'est un magnétophone. Non, quebrou. Quer contar sua vida pra ele? Vamos fazer um negócio? Você fica aqui uma semana e, em troca, me conta a sua vida. Aceita? Eu aceitei e contei a minha história pra ela. Eu contei que quando eu era pequeno, eu empinava pipa o dia inteiro. Mas o que eu gostava mesmo era de laçar tudo que era fio. Eu deixei tanta pipa presa naqueles postes que eu tinha certeza que um dia minha rua ia sair voando. Outra coisa que eu adorava era ir no bar do Seu Jorge. Eu tinha um super poder que fazia ele mudar de cor. Não vai esquecer de me pagar hoje, não. O Seu Jorge era casado com a Vilma. A Vilma era uma giganta que vendia beiju. Ela tinha as pernas mais compridas do mundo. Quem sempre ficava na frente do bar era o Seu Arthur. Ele tinha uma bicicleta que cuspia fogo e sempre estava com uma faca na mão. Mas eu não tinha medo dele. Eu tinha medo era do Seu Batista. Ele ficava o tempo todo dizendo que o mundo ia acabar. Eu digo não as impeçais, porque é delas o reino dos céus e não entrará nele quem não for parecido com uma criança. Prepara-te, irmã, prepara-te para o juízo final. Tenha o seu coração aberto, a sua mente pura. A minha mãe era lavadeira. Ela deixava as roupas tão brancas que parecia que ela pendurava nuvens no varal. Eu morava com ela e com meus 9 irmãos. Eu era o menor de todos, o caçula. A gente morava numa casa com teto de zinco. Ele deixava a casa tão quente, mas tão quente, que se você entrasse com uma galinha viva, num instante ela saía assada. Eita, que tá servido. Vamos, gente, vamos ajudar. Bem, meninada, senta. Domingo era dia de frango, mas um dia o frango sumiu. Depois foram as laranjas que a gente comia de sobremesa. Depois sumiu o feijão, depois sumiu o arroz. Só sobrou mesmo a canjiquinha. Mesmo sem frango, eu gostava do domingo, porque era o dia que a gente ia ver televisão na casa do Senhor José. Era a única televisão da rua. Olha, eu agradeço
Para que as crianças tenham um futuro, elas precisam de 5 coisas. O F da fé, o E da educação, o B dos bons modos, o E de esperança e o M da moral. Sabe onde elas vão encontrar tudo isso? Na FEBEM. Aqui, as crianças carentes terão a chance de se tornar homens do bem. Terão a chance de se tornar médicos, engenheiros, advogados. FEBEM. Mais uma vitória do nosso governo. A FEBEM só podia aceitar um dos filhos da minha mãe. E como eu era caçula, ela me escolheu. Eu fiquei todo feliz porque, pela primeira vez na vida, eu estava sendo escolhido para alguma coisa. E os meus irmãos ficaram morrendo de inveja. Mas o que tem lá na FEBEM? Um monte de coisa boa. Porta esquerda, embaixo da passarela. Quando a gente chegou lá, eu vi que a FEBEM era bem diferente do que eu estava pensando. A senhora tem que assinar aqui, aqui. E aqui. Eu tenho que assinar daquele outro jeito? Ah, claro. Com licença. Você me olha pra ele, né? Ele é meu caçulo, Zé. Se Deus quiser, vai ser doutor. Com ele aqui eu vou poder trabalhar mais. Eu tenho outros 9 em casa, sabe? Bom, é só isso. Ah, tá tudo certo?
Até logo. Também. Até logo, viu? Até logo. É por aqui. Tem eu que eu vou dar tchau pra ele? Ah, não é melhor, não. Sem despedida, é melhor pros dois. E eu vejo isso todo dia. No dia da visita, faltam 20 dias. A senhora vem e fala com ele. Tá bom? Se eu queria falar... Disse, você acompanha ela, por favor? Claro. Até logo. Boa tarde. Boa tarde. Quando eu vi minha mãe indo embora, eu pensei, ela tá se esquecendo de mim. Mãe! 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 Conhecer os outros meninos, vem. Não, eu quero ir embora pra casa. A tua casa agora é aqui. Na primeira noite que eu passei na Febem, eu fiquei morrendo de saudade da minha mãe e dos meus irmãos. Aí então eu fiz a única coisa que eu podia fazer. Chorei. Quem é que tá miando aí, hein? Mas nem chorar eu podia. Depois do café da manhã, eu ia ter a primeira aula de educação física da minha vida. Eu imaginava o professor, um sujeito fortão, parecido com o Tarzan. Bom dia! Mas a dona Judite parecia mais um hipopótamo. O chão até tremia quando ela andava. Vamos lá, seus bocó! Todo mundo em posição! Cadê as filas? Não! Fila! Mão um do ombro do outro! Mão no ombro do outro! Todo mundo em posição! Vamos! Atenção! Vou fazer pra vocês verem, hein? Um! Dois! Três! Quatro! Entenderam? Entenderam? Então agora todo mundo comigo. É um, dois, três, quatro. De vez em quando, na Febem, apareciam umas mulheres com uns óculos esquisitos. Ai? Eram as psicólogas. Não é aí não, meu amorzinho. Tinha uma coisa que eu gostava nelas. Que? É que toda vez que eu errava um teste, elas ficavam com pena de mim e me davam um biscoito recheado. Aí é que eu errava tá mesmo. Tá aí no prontuário dele. Problema de dislalia avançada... apresentando sinais de dislexia e de descalculia. Eu tenho dislalia, mas isso não? Ah, às vezes. Eu gostei daquele negócio de doença. As pessoas prestavam atenção morreu? Em mim. Morreu? Não dá mais um pouco, eu tenho descalculia. Pois é, menina, ela teve câncer no útero, vê se pode. Que horror, tadinha, não tem doença pior, né? Ah, tem. Você de novo, velho? Que foi agora? Dislexia na barriga, né? Não, doutor, é outra coisa. Ah, é? O que é agora, então? Câncer no útero. Câncer no útero. Vem cá, vem. Senta aqui um pouquinho. O médico contou pra todo mundo. Aí ninguém mais tinha pena de mim. Eu quero ir pra casa. Você vai acostumar, Roberto. Aqui você não tem uma cama só pra você. Não tem escola, não tem comida. Aqui é bom coberto.
Você não quer mais eu, né, mãe? Se você perguntar isso de novo, eu te dou uma surra. A vida na FEBEM não tinha a menor graça. Mas aí chegou o Natal e disseram que o Papai Noel vinha visitar a gente. Só que para ganhar presente, tinha que ser bonzinho e limpar tudo. Eu ficava imaginando o Papai Noel naquele trenó voador. Eu tinha certeza que ele ia trazer uma bicicleta para mim. Depois do Natal, eu ganhei mais um presente. Bom, Roberto, você já fez 7 anos. Então você vai ter que mudar para outra turma. Para a turma dos meninos maiores. Que tem de 7 a 14 anos, tem que ficar lá, tá? À tarde o Bedel vai passar e levar você e os outros meninos que vão trocar de lado, tá bom? Eu queria ficar aqui. É, mas não dá mais, Roberto. Mas vai ser bom lá. Tem outras coisas para fazer. Tem outros meninos, tá bom? Pode levar ele. A FEBEM do outro lado do muro tinha mesmo outros meninos e outras coisas pra fazer. A principal era apanhar. Foi lá que eu conheci o Cabelinho de Fogo. Só vem, você vem. Ô, ô, ô! Ô, cara, tá me querendo melhor com você, não, pô? Vai, vai. Pra fazer parte da turma, tinha que parecer durão. E pra ser durão, tinha que falar muito palavrão. Você tá roxo. Perereca azeda. De onde é você, hein? Fica esperto, tá? Caralho, viado. Tô de namoradinha aí, é? Caralho, essa porra, meu. Vai. Toma no cu. Vagabunda. Mulher pelada. Bunda Xuxa. Filho da puta. Puta que lá merda. Puta que lá merda é legal. Puta que lá merda. Puta que lá merda. Puta que lá merda. Irmão Zé se machucou dia 2. Vai, Lucas! Jogando bola. Desliga essa bola, Samuel! E você, tem muito amigo aí? Dinheiro de condução é caro.
você ficou com saudade, deu? Aquela foi a minha primeira fuga. Mas fugir da Febem era uma coisa tão comum que tinha até uns buracos no muro pra gente subir. Logo depois me apanharam. Mas aí eu fugi de novo. Aí me apanharam de novo. E aí eu fugi de novo. E me apanharam de novo, e eu fugi de novo. E de novo, e de novo, e de novo. No final das contas, eu fugi umas 100 vezes da Febem. Na verdade, eu nem sei por que eu fugia tanto. Lá eu tinha de tudo. Companheirismo. Comida de primeira. Toma! Natação. Aí, seu merda! Orientação pedagógica. Vai, moleque do caralho! Às vezes até quarto privativo. Mesmo com tudo isso, sempre que eu voltava pra Febem, eu saía de lá correndo. Dos 7 aos 13 anos, eu corri mais que jogador de futebol. E a gente era meio que um time de futebol mesmo. Tinha até um monte de jogada ensaiada. A escalação era a seguinte. O zagueiro era o Espantalho, que era muito bom nas roubadas. O Samuel era o goleiro. Ele agarrava bem a bença. O Pereira era o nosso ponta-direita. O cara driblava demais. Ia pra lá, pra cá. Não tinha quem parasse ele. O Lampião era o meia, porque a especialidade dele era o lançamento. Eu era o centroavante. O problema é que o time adversário marcava em cima. Se eu te entregar isso, eu vou ser cúmplice dessa sua maluquice. Tem tudo aí? Tudo. Prontuário, parecer psicológico, ocorrências. Ele me falou de umas coisas, disse que levou surra, foi pra solitária. Isso não vai ter aqui. Tive que beber água de primeira. E acontece mesmo, não tem como evitar. Como é que você vai dizer pra um bedel que convive no meio dele, sendo desafiado a toda hora, a não fazer esse tipo de coisa? Cuidado, tá? Tu vai, Bia. Pode deixar. Ai, eu morro de medo dessa história, Marguerite. E se te acontece alguma coisa? Eu já tô até vendo a manchete no jornal. Pivete brasileiro mata a pedagoga francesa. Vão dizer que o Brasil é culpado, né? Que a Febem é culpada, que eu sou culpada. Não, só preciso de mais um tempo, né? Toma. Merci. C'est vraiment gentil.
Isso. Muito certo. Pai? Vai cair, dona. Não me chame de dona, que eu não sou dona de ninguém. Então como? Sei lá. Madame. Vai cair, madame. Não. On avance bien. Na Febem, a gente tinha sempre que olhar para baixo. Aí ela inventou esse negócio de andar com um livro na cabeça. Olha pra mim, no meu olho. Cabeça reta. Isso. Vamos pra baixo. Dans mes yeux, tu avances maintenant. Voilà. Voilà. Tô falando que vai cair. Ah, mais um pouco. Viu? É, não faz mal. O nome desse livro é 20 milieux sous les mers. Tá vendo aqui, ó? 20 mil léguas submarinas. Conta a história do capitão Nemo. Ele construiu um submarino super moderno, sabe? Que passava o tempo todo viajando embaixo do mar. O mar é fundo? Você nunca viu o mar? Vem cá, que eu vou ler um pedaço da história pra você. Quando eu encontrar o meu óculos. Eu sem óculos, eu não encontro o óculos. Lunette, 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 lunette. Ah! Lê, voilà. No ano de 1866, aconteceu um fenômeno inexplicado. Não, inexplicado e inexplicável, que provocou muitos comentários entre a gente do mar. Aquele livro me levou para outro mundo. Parecia que eu tinha cheirado tinta. Perto do Cabo das Virgens, o comandante Farrabi não quis atravessar. J'ai trouvé Roberto en train d'inhaler un produit nettoyant. Il le fait probablement parce que il ressent un manque de... C'est idiot, c'est idiot. Que você está pensando? Adore. Nunca mais quero que você faça isso, entendeu? Nunca mais! Para ficar aqui, você tem que seguir regras. E a regra é que aqui não pode cheirar. Nem fumar nada! E sabe por quê? Porque na minha casa você tem 13 anos! Pensa que é minha mãe! Não sou. Mas se você quer ficar, não pode fazer mais isso! Não pode! Quem disse que eu quero ficar? Ah, eu vou embora, isso é pra lá! Então vai! Mas o azar é seu, porque... Porque amanhã... Eu vou fazer cocovan! Já fazia 3 cocovans que eu tava lá, mas eu fiquei quieto. Descendo a rua da ladeira, só quem viu que pode contar.
obrigada. Eu tinha medo de falar alguma coisa, ela lembrar do prazo e me mandar embora. Mas aí teve um dia que eu não aguentei e perguntei. Madame, já passou aquela uma semana que você pediu pra eu ficar aqui? Já faz um mês que você está aqui. Tudo isso? Tudo isso. E a madame vai querer que eu saia da sua casa? Vou. Amanhã. Vai sair comigo até o mercado. Me dá 200 gramas de sardinha, por favor. Roberto, pega aquilo pra mim, por favor. Isso? Não, isso não, é muito caro. C'est beaucoup trop cher, jeune homme. Não, não. É caro, mas isso que eu posso colocar aqui. Sim, ó. Roberto, enfin. Coloca lá, vá. Tô brincando. Nada. Senhores, por favor, até sua atenção. Um minuto de sua atenção, por favor. Eu queria ir correndo pra casa, mas aí eu vi uma coisa na praça que até me fez esquecer que eu tava com medo. Separados, por favor. Eu coleciono coisas, casos, ocasos, lendas de muitos tempos passados, futuros, de todos os lugares. Mas atenção, atenção! A peça mais rara da minha coleção, a de valor inestimável, a sensação da minha coleção é essa caneta aqui. Esta caneta parece uma caneta normal, não parece? Olha, mas não toca. Olha, mas não toca. Você, olha. Psst, não toca. Mas o que faz desta caneta uma caneta especial? Vocês sabem me dizer? É porque ela é de ouro? Não. É porque ela tem uma tinta mágica e escreve no ar? Não. Mas o que é mais importante que ouro e mágica hoje em dia? Hã? Por favor, se animem. O que é mais importante que ouro e que a mágica? Eu vou dizer pra vocês. É história. I-S-T-O-R-A. História! E você sabe qual é a história desta caneta que faz ela tão especial? Vocês sabem? Foi com esta caneta que a princesa Isabel assinou a Lei Áurea. A lei que libertou os escravos desse país. É a caneta da liberdade. A liberdade ainda que tardia. E por isso que eu anuncio com muita tristeza que eu vou ter que me desfazer dela. Porque eu estou doente. Eu desculpa não ter falado antes, mas... Eu não estou bem, estou morrendo e o médico me deu poucos dias de vida. E como não tenho com quem deixar essa caneta, eu tenho que vender, o jeito é vender. E qual seria o preço desta caneta, senhoras e senhores? 1 milhão de cruzeiros? 10 milhões de cruzeiros? Pra que ficar rico se eu vou morrer? O homem é um bicho besta, não é? A questão é que esta caneta tem que ir para as mãos de uma pessoa que saiba lhe dar valor. Então... Eu entrego esta peça única à primeira pessoa que me der 10 cruzeiros. Quem vai querer ser proprietário de uma relíquia nacional? Quem vai querer ser proprietário de uma caneta que libertou os escravos neste país? Quem ainda mais? Eu. Está bem, aí está uma mulher decidida. Eu tenho certeza que esta preciosidade ficará em ótimas mãos. Uma salva de palmas para quem vai proteger o nosso patrimônio. Senhorita, por favor, senhorita. A caneta que a princesa Isabel assinou a Lei Áurea. Parabéns.
Parabéns, parabéns. Aqui está. Ah, eu vou pegar o seu troco e parabéns pela aquisição. Olha lá, ó. Ele enrolou a gente. Imagina, ele não contou uma história ótima? Contou. Então, ele vendeu foi a história. A caneta veio de brinde. Olha, você tem uma marrom aqui dentro, não? Que eu acho sim, que... sim. Olha, vamos ver. Essa marrom pra Lei Áurea, acho que é melhor. Mas, né? Minha querida senhorita, essa é da Independência. Independência é um pouco mais cara. Sério? Desculpa, sim, mas... Você prefere Lei Áurea ou Independência? Essa aqui, ó. Independência. Isso daqui, você bota aqui dentro, lá na pia, por favor. O Cerezo trocou pra ele, usou dentro da área, ele foi lá e deu uma bicicleta. Ah, mas foi um fora de jogo, não? Ele jogou todo mundo também. Vai ver quem é, Roberto. Estão tocando. Não de nada. O Reinaldo é melhor, depois a gente fala. É, o Reinaldo é melhor. Você já me falou. Quando vi o cabelinho no portão, eu fiquei desesperado. Eu não podia deixar ele entrar na casa dela. Roberto? O que foi? Ivete, você estava com saudade de mim? Ah, oi? Oi. Sou amigo dele. Não sou? Qual o seu nome? Cabelinho de Fogo. Ah, eu sou Margarita. Ah, tá. Legal essa casa, hein? É. Vocês se conhecem da FEBEM? É. E da rua também. Né, Vivete? É. Escutou? Roncou. É fome. Eu vou preparar alguma coisa, então. Se deu bem, hein, Pivete? Legal, viu? Ela é americana, é? Você sumiu, Pivete? Por quê? Já sei. Desistiu da turma, Pivete? Você passou no teste. Agora, você pode fazer parte da turma. E pra começar, a gente dá um rapa nessa casa. Olha aqui. Esse passarinho. Então, isso aqui vem de rapa. Olha quanta coisa boa. Roberto, vem me ajudar aqui. Por favor. Você nunca me falou desse cabelinho. Não? Não. Esqueci. Ele é seu amigo mesmo? Roberto? É aqui que você come ela, né? Chama ela aí. Sai daí. Cama grande. Ó. Um sol cheiroso. Ela é cheirosa. Mulher chique.
Chama ela aí, vai. Roberto? Cabelinho? Ela tá chamando. Vamos pegar tudo. Vamos embora daqui? Roberto? Cabelinho? Qual é? Tem merda na cabeça, hein? Acha que ela vai te adotar? Que você vai virar o filhinho dela? Que você vai virar branco? Se enxerga, moleque. Isso não. O quê? Ah, isso não pode. Ei. Me dá isso aí. Ah, me dá isso aqui. É isso que eu vou levar. Me dá isso. Devolve isso. Devolve. Ah, é isso aqui. Devolve então, isso aí. Roberto? Fala, devolve. Levanta, seu bosta, levanta. Levanta. Fica no chão, então. Você não quer? Então apanha, então. Mané. Caí! Tá nervoso, é? Tá nervoso, é? Isso aí. Fica nervoso mesmo. Isso aqui, ó, levanta. Vem cá. Vem cá. Isso aqui. Dá essa porra. Dá isso aqui. Dá isso aqui. Dá isso aqui. Seu merda. Fica essa porra. Então, falou? Fica essa porra. Roberto? Você brigou, né? Nunca mais faz isso. Nunca mais. Vai tomar um banho. Uma semana depois, a gente foi viajar. Eu não sei se foi um prêmio por causa do gravador ou se ela ficou com medo de alguma coisa e quis me tirar de lá. Falta muito. A gente acabou de sair, Roberto. Tem filho? Como? Filho? A madame não tem nenhum? Não. Eu e o Patrick, a gente queria muito ter um filho. Mas eu não consegui engravidar. Depois de um tempo, a gente se separou. Ele teve uma filha. Eu nunca mais tentei. Sabe que meu pai usava uns óculos bem grandões assim. Fazia muito frio lá em Marselha. Ele chegava em casa e o calor do aquecimento fazia com que as lentes dos óculos ficassem assim como a janela. Ele dizia: Mon Dieu, je crois que je deviens aveugle. Quer dizer, meu Deus, eu acho que fiquei cego. Então eu ia correndo salvar o meu pai, passando o dedo na lente, fazendo ele enxergar outra vez. Aí ele me enchia de beijos.
esse lugar que a gente vai? Vale esse caminho todo? Você vai ver. E se eu não gostar? A Madame vai ficar com raiva de mim. Eu desconfio que você vai gostar. A Madame não vai falar mesmo. Sofrer mais um pouco. Como assim? O que, que é isso? Chega pra frente. Pra que é isso? Você vai ver. Mas só daqui a um pouco. Respire fundo e me diga o que sente. Que cheiro você está sentindo? Cheiro de peixe podre. Nada poético, hein? Mas chegou bem perto. O mar? Aí que andava o submarino do Capitão Nemo. Eu posso ir lá? Não, não pode. Era só pra você dar uma olhada. Agora vamos voltar pra casa. É brincadeira! Vai logo, Alê! Puta que na merda! Na superfície, como se fosse uma exposição, e por fim, quem pode dizer que viu de perto as profundezas do abismo? Só dois homens, o Capitão Nemo e eu. Bravo. Consegui. Muito bem. Tava aqui. Vem cá. Vem cá. Olhe no espelho. Por que alguém ia te prender? Olhe pra você. Você não acha que a sua vida mudou? Que você mudou? Mas eu continuo preto. E daí? Quem me dera eu tivesse a sua cor, Roberto. Deus coloriu o mundo todo, mas esqueceu de colorir nós, que somos brancos. Eu sou tão blanche que não posso tomar um raio de sol que fica logo rouge como um camarão. Vermelha. Desculpa, senhores, hein? Vamos,
aqui embaixo. Alô, oui? Demain? Très bien. D'accord, merci. Entendu. Cigarette, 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 cigarette. Ok. Ah. Merci. Amanhã a gente podia fazer cocovã. Não vai dar. Amanhã eu vou almoçar com o cônsul da França. Com quem? O cônsul é um homem que cuida dos franceses que estão aqui no Brasil. Que meu visto vai vencer. E daí? O visto é um documento que deixa eu ficar aqui no Brasil. E a madame vai ter que voltar para a França? Ainda não sei direito. Mas um dia eu tenho que voltar para a França. A minha casa é lá. E a sua pesquisa? Já acabou. Daqui a uma semana? Já? É. Então, essa é uma conversa de despedida. É, oui, c'est la fin. Eu espero que o Roberto tenha ajudado na sua pesquisa. Ajudou muito. E você também. Vai ser difícil para ele. Vai. Mas o Roberto não é mais aquele menino de cabeça baixa que eu conheci aqui na FEBEM. O Roberto teve sorte. Não foi só sorte. Foi trabalho. Eu sabia que um menino de 13 anos não pode ser considerado irrecuperável. O seu trabalho, minha amiga, foi fazer o papel de mãe. Você levou o menino pra casa, deu roupa, comida, carinho. Eu ia adorar cuidar de cada criança como se ela fosse única. Mas não dá. O que se faz aqui é política pública. Isso aqui é uma guerra. É uma guerra que vocês estão perdendo. Ela já começou perdida. Quando uma mãe chega aqui e entrega o filho, é porque ela já perdeu a guerra para a pobreza. E ela espera que a gente faça milagre. A gente até tenta. Mas milagre é uma coisa que só acontece de vez em quando. Cigarette?
E ele já sabe. Não. Acabei de falar com o cônsul. Au revoir, ma belle. Et courage. Ela ia me odiar, mas era isso que eu queria. Que ela sentisse por mim a mesma coisa que eu estava sentindo por ela. Roberto, olha pra mim. Não tô afim de olhar, não. Olha nos meus olhos. Que é essa água toda? Você esqueceu a torneira aberta? Não. Eu fiz de propósito. Eu fechei os olhos e fiquei esperando o tapa. Mas o tapa não veio. Por quê? Porque a madame vai pra França e vai me deixar aqui. Não vai? E você vai comigo? Como é que eu ia sem você? O que eu preciso fazer pra você acreditar que eu te amo? Ela me fez enxugar a casa toda, mas eu nem liguei. Foi o melhor castigo que eu já recebi. Essa é a famosa uva da Champagne. Prova. Não é uma maravilha? É gostosinha. Gostosinha? É, uai. A gente já atravessou o oceano pra provar essa uva e você só me fala que ela é gostosinha? É. Só gostosinho. A viagem foi boa. É. A melhor parte da viagem é a viagem. Slogan de uma companhia aérea. Experimenta mais uma. Quem sabe essa aqui é mais gostosa. Tu sais toi-même. Voilà. E então? Pas mal. Pas mal. Só gostosinho mesmo. Você é um cabeça dura, sabia? Não mesmo. É mesmo. E é pra amanhã.
você não vem mesmo comigo? Não posso, de jeito nenhum. Eu não quero ir sozinho. Toma, um presente. Uma coisa muito importante pra você. Très importante. Esse envelope? É. Pra você só abrir no Brasil. Promete? Prometo. Promi? Dentro daquele envelope tinha só um papelzinho. E naquele papelzinho estava o endereço da minha mãe. Glorioso. E o rei dirá aos que estão à sua direita: vinde, vós que tendes sido abençoados pelo meu pai, vem, herdai o reino que tem sido preparado para vós desde o início da criação. Quando o Filho do Homem chegar na sua glória, e com ele todos os anjos, então ele se assentará no reino glorioso. E o rei dirá aos que estão à sua direita: então eu vi minha casa. E ela. Já fazia 12 anos que eu tinha saído de casa, mas ela me reconheceu na hora. Me disseram na Febem que os meninos só saem de lá, doutor. Que você virou, filho? Eu vou ser professor, mãe. Graças a Deus. Deu tudo certo, filho. Ela que sabia tudo o que tinha acontecido comigo. Eu contei a minha história para ela. A Marguerite morreu em Marselha quando eu estava estudando no Brasil. Você entra embaixo da passarela à direita. Muito obrigado. Nem deu tempo de eu contar pra ela que eu acabei voltando pra Febem. Mas como estagiário. Há muito tempo atrás, no ano de 1866, aconteceu um fenômeno. Começaram a falar dois pescadores um com o outro a respeito de um grande monstro que estava no mar. E Manel... Bom, essa é a minha história. Ou a história que eu fiz pra mim. Ou a história que eu consigo contar.
Aí, de repente, de qualquer jeito, essa é a minha história. Chegou José e falou com ele. Eu acho que é isso. Você já ouviu falar do Capitão Nemo? Não. Quem que é esse homem? Esse homem é um homem muito inteligente que fez um grande submarino de ferro. É que eu conto história verdadeira. Eu vou nos lugares, procuro saber quem contou a história, se é de verdade, se é de mentira, né? Se tem prova para documentar as coisas. Aí tô vendo um tanto de menina aqui, de criança, e eu não conto história de criança, não. Porque eu gosto de contar mesmo, é história de terror, de assombração, essas coisas todas, né? Eu vou contar uma primeira história para ver se vocês estão preparados mesmo para ouvir essa história. A procissão das almas penadas. Ah, pessoal. Nessa hora ele viu a cara das almas penadas. E eu vou contar uma coisa para vocês. Quando a gente vê cara de alma penada, pode acontecer três coisas com a gente. Ou a gente caga na calça, ou a gente mija na calça, ou a gente cai da árvore. Ele fez os três, ele cagou, mijou e caiu. Ela passava o dia inteiro no fogão de lenha da casa dela, fazendo docinho de coco, docinho de amendoim. Quando o docinho estava pronto, ela pegava o tacho, virava no tabuleiro, pegava o tabuleiro e colocava na soleira da janela, soleira aquele beiral que a janela tinha, colocava pro docinho esfriar. Quando o docinho esfriava, ela cortava em tabletezinho para vender pros meninos que vinham da escola. Aí ela vendia os docinhos com dinheiro, comprava mais coco, mais amendoim, comprava arroz, feijão, comprava as coisas para ela. Pois, pessoal, naquele dia, tava ela fazendo a última fornada de docinhos, foi então que ela escutou, gente, o barulho do vento. E o barulho do vento foi bem assim, presta atenção, hein? Eu vou descrever esse bicho pra vocês terem uma ideia como é que ele é, hein? Os braços parecem com um braço de gorila, da grossura da coxa de um homem, que rasteja assim no chão. Essa mão, né, gelada desse jeito e deste tamanho, tá parecendo com a mão... Você assustou? Ah, menina, nem te conto, olha. O marambaio vem de hoje, Deus me livre e guarde, menina. Sabe você que esse bicho é muito perigoso? Numa noite vieram três caçadores americanos e vieram armados de canhão, bazuca, rio laser, disco laser, micro-ondas, antena para aquelas coisas modernas e cercaram o bicho. Pois quando o bicho estava cercado, ele deu uma patada blif, e matou dois dos três caçadores americanos. Só sobrou um, os olhos bugueados, o cabelo arrepiado e a única coisa que ele fala no hospital lá em Massachusetts... É uma coisa assim, Era Marambaia, my God, Era Marambaia, my God. Não, senhora! Eu acabei de ter uma ideia, só um minutinho. Quando der meia-noite, o tal de Marambaia vai vir procurar o docinho e não vai encontrar. Vai querer entrar na sua casa. Por onde que ele vai entrar? Pela porta. Quando ele empurrar a porta, a cozinha, vai espetar a mão nas agulhas, vai ver essa cruz, vai pensar que é Deus que mandou um anjo para te ajudar e nunca mais vai te incomodar.